Irmãos, queridas irmãs, o dia de ontem foi muito rico para a Igreja de Jesus Cristo, mas de uma maneira muito especial para a nossa igreja na Diocese de Amargosa. Foi ordenado o mais novo sacerdote, o diácono Jorge, que fez seu estágio na paróquia de São Roque em Dom Macedo Costa. Ontem ordenou-se sacerdote e estará permanecendo padre lá na paróquia, pelo menos por algum tempo ainda. No final do ano, a gente ainda não sabe para onde o bispo estará mandando a nós padres nas transferências que irão acontecer. Mas foi uma festa muito bonita na paróquia de Nossa Senhora da Conceição de Vazedo. Ali se faziam presentes praticamente o clero inteiro da Diocese de Amargosa, apenas contando com a ausência do padre Nilvandro e do padre Almiro, que estão em Aparecida, participando do Congresso Nacional dos Presbíteros do Brasil. Mas foi muito bom, muito bonita a gente poder estar ali vendo aquele jovem colocando-se, entregando-se para o serviço do Reino de Deus, começando a sua vida. E dizia Dom Valdemir naquele momento, que hoje outros jovens possam começar a sua vida entrando no seminário para serem os novos sacerdotes, ocupando o espaço que o seminarista Jorge hoje deixa aqui na nossa diocese. Por isso nós deixamos esse apelo em nome de Dom Valdemir. Jovem, vá ser um padre, venha ser um padre que coloca realmente sua vida a serviço do Reino de Deus. Venha ser um religioso, uma religiosa, se coloque ao serviço do Evangelho nesta Igreja de Jesus Cristo. É por isso que sempre no final das nossas celebrações nós cantamos: enviai, Senhor, operários para a vossa messe, pois a messe é grande e poucos são os operários. Que a nossa igreja nunca falte os operários para cuidarem da messe do Senhor. Que daqui da paróquia de São Felipe, mais operários apareçam para esta nossa vida de comunidade, a vida de igreja, a vida sacerdotal. Que possa ser abençoada esta paróquia nesses 300 anos, oferecendo sacerdotes para a Igreja de Jesus Cristo. Que São Felipe e São Tiago abençoe a todos.